aí, galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque hoje eu vou fazer um vídeo aqui, um que faz tempo que eu não faço no canal, que é testando a potência das minhas airsofts. Mano, vocês estão ligados que eu tenho essas duas airsoft aqui, que é essa daqui, que é uma airsoft a gás, tá ligado? Ela é muito real. Porém, ela é uma airsoft de gás, eu acho que é mais conhecida como airgun. E temos aqui também a AUG, mano. Essa daqui é uma famosa arma aí do mundo dos games, né? Do mundo dos filmes de tiro, cacete A4. Vocês podem ver que ela tem até, ó, uma mira aqui, mano, especial, tá ligado? Duro é mirar a câmera certinho naquela mira, mas ela tem aquela mira ali super, super zica, sabe? E eu trouxe aqui, mano, duas pessoas pra me ajudar a fazer esse teste, que é ver qual das minhas airsofts são as mais fortes e o que elas são capazes de destruir. E no caso aqui temos já o cortador da placa, Haruan. E aí, fala, galerinha, ó, nem sei o que que se trata. O Mike só pegou e falou assim: vem aqui na minha casa, aí eu tô aqui. Vamos dar uns tiros de airsoft, Haruan. Você viu ali que eu tenho duas airsoft, né? Tem três, na verdade. Uma tá quebrada, então não vai entrar na jogada. Tá. E a meta, mano, vai ser ver qual delas é mais forte. Você já sabe? Eu mais ou menos, mais ou menos. Eu acredito que pode ser a de ferro, né, mano? A de ferro eu acho que é mais forte, mas a gente tem que tirar o teste a limpo. Vamos ver. Trouxemos aqui também o senhor Michael Lawrence, né? Que joga aí o Free Fire, ó, a arma do Free Fire ali, ó. E eu queria falar uma coisa, eu achei que você tava vazio. Não, tá cheia, mano. É, então. Não, não, não abre, não. Vamos ver se fura. Nossa, hora que ela fura? Hora que furar ela. Velho, tem que ver a potência, mano. Hora que furar ela, já vou estar aqui já, Michael. Mas tá quente, não tá? Tá gelada? Trincando, ó. Nossa, tá gelada mesmo, tava na geladeira. Essa aí sobrou um dia aí no rolê aqui, sabe? Deve ter muita sobrada aí. Não é possível que esse negócio fura. Então, mano, essa daqui, isso aqui eu não sei se fura. Qual que vocês acham que deve furar, ó? Essa daqui, gente, ela é muito real. Parece até uma arma de verdade, mas não é. E essa daqui, a AUG, velho, ela é bem potente. Olha o tamanhozão dela, tá ligado? Ai! Era? Tá com medo? Tá lógico! Então, vamos descobrir se, tipo, sei lá, se atravessa essa caixa, o litro, a latinha de Nescau, a latinha de energético, a latinha de cerveja. E pro gran finale, a gente tem aqui uma garrafa de uísque e uma garrafa de gin. Um patrocínio Jack Daniels e Tanqueray, por favor, patrocina nós. Vamos ver se destrói essas garrafas aqui, com essa airsoft e com a AUG que tá ali com o Maicola. Tá usando a mira ali, ó. É uma airsoft alta precisão essa aí, mano. Isso aí é... Isso é braba, né, mano? Como é que vai funcionar a questão de pontos, Mike? Vai funcionar da seguinte forma. Vamos começar fazendo o teste com a AUG. E depois a gente faz com essa daqui. E aí, vamos ver. Vamos tirar a conclusão aí desse experimento. Estão prontos aí? Vai, pode começar. Bom, o Maicola já tá de óculos. Vou arrumar um óculos pra nós, né, Aruan? Por favor. Vou conseguir um óculos aqui pra nós, pra gente ficar em segurança, senão qualquer coisa a gente tampa o olho e já era também, né? Bom, vamos começar os testes aqui. O Aruan tá com o óculos dele de mergulho. Eu coloquei esse óculos aqui. Parece que é James Bond esse óculos. Sei lá, vista, você baby. Você é um cara que faz solda. O Maicola já tá com o óculos dele de proteção diária. Então, começar o teste aqui com algo. É, mas melhor, daqui, né, mesmo? Ó, vou fazer o seguinte. A caixinha ali do Mercado Livre tá ali, né? Olá, cheguei. Vamos tentar acertar a caixinha do Mercado Livre. Só a caixa? Manda na caixinha, vamos ver o que faz. Mas precisa fazer aqui pra... Não, só tirar, só tirar. É uma bolinha só ou é um monte? É melhor ser uma por enquanto, porque senão pode acabar, sabe? Estamos em tempo de crise, pandemia. Verdade. Fica sem e aí deu. Essa mira é bem precisa? Não muito. Não. Mas vai lá, vai que é tua, Maicola. Essa eu quero ver. Ó, acertou. Vamos ver, vamos ver. Mano, tá furando. Tá furando? Manda outro, manda outro. Vamos dar uma olhada aqui? Vamos ver se atravessou, mano. Olha aí, rapaziada. Ó. Os três. Atravessou, hein? Aí que atrás, ô Aruan. Olha o que fez aí atrás. É. Agora vamos sentir a pressão, então, no litro de Coca-Cola agora. Será que no litro de Coca-Cola vai atravessar? Posso fazer as honras desse? Toda. Segura esse aqui. Dá pista. Cuidado com esse aí, hein? Esse aí é brabo, hein? Mano, sei que tentar acertar o litro ali. Não sei se vou conseguir, porque faz tempo que eu não atiro com isso aqui. Mas vamos ver. Acertou. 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 Eu acho que não furou só. Acho que eu acertei embaixo, hein, mano. Vou mandar um tentar acertar um mais pra cima aqui. Vamos acertar ver. Acertar no C da Coca-Cola. No C, né? Isso aqui é uma metralhadora, fi. Acertou no adesivo, ó. Ah. Ih, mas não fez nada não, hein. Tá. Coca-Cola não fez nada. Vai lá, faça as honras. Acerte a latinha de Nescau. Maria. A latinha de Nescau, Aruan. Tá. A mira aqui não é boa, não? Melhor você vir por aqui, Aruan. Tá, demorou. Então vai.
Vai, acerta isso aí. Opa, caraca, o negócio tá voltando, mano. Entendi. Vamos ver. Amassou. Ah, entendi. Amassou. Essa aqui, a gás amassou. Furar, a elétrica, né? Furar, a elétrica amassou aqui. A elétrica amassou. Agora vamos ver na latinha de Monster, mano. Ah, eu acho que a Monster vai arrasar. Vai lá, Maicola. Na latinha de Monster, mano. Pode ser daqui mesmo, Maicola. Não precisa ir tão longe, não. Vai lá, na latinha de Monster, hein? O que será que vai acontecer, mano? Vamos ver, rapaziada. Opa, de primeira, Maicola. Caramba, fez um... Cortou, mano. Vai lá. Deixa eu ver. Cortou. Pegou de raspão, né? Ui, é mesmo? Deixa aí, vai. Agora vou... Tá. Vamos fazer o seguinte, não. Aqui cortou, mas não atravessou, galera. Não atravessou. Então, agora o próximo aqui vai ser na de Eisenbach. Vamos testar na Eisenbach. Testar na Eisenbach ali. Vamos ver o que vai fazer na breja, mano. Vamos ver. Aí, lascou tudo. Ô, louco! Não, deixa ele fazer mais buraco. Ixi Maria, mano. Vai chupar a bolinha de airsoft que ficou aí dentro. Vamos ver se fura de novo. Ô, louco! Caramba! Mano, ele é forte, eu tô falando pra vocês, velho. Vocês vai... Caraca. Não pode subestimar esse airsoft aqui, mano. Tá pega! Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Vem aqui. Tá pega, mano. Eu senti uma grande precisão aqui dessa airsoft. Tá aí dentro? Né? Então eu vou pedir pra produção trazer. Traz outra breja cheia aí, produção. Já era aqui, as mano. As bolinhas tá aí dentro? Tá aqui dentro. Mas ela atravessou, né? Não atravessou. Atravessou. E ó, enquanto ele vai trazendo outra latinha cheia lá pra gente, vou fazer o teste aqui agora nas garrafas de whisky e de gin. Vamos certo. Ver como que vai sair essa daqui primeiro, porque logo em seguida, mano, vai ser a vez dessa daqui. E aí o bicho vai pegar de verdade, porque essa daqui é muito forte. Vocês não têm ideia. Ó, rapaziada, tudo posicionado. Vocês estão prontos pra ver essa cena? Quero ver. Eu vou mandar o primeiro aqui, nossa, pode ser? Mano, é que vai voltar tudo esse mano, você tá de óculos? Você tá querendo mandar em qual? Vou mandar na Jack o primeiro. Rebatendo, cara. Bomba! Mano, não tá acontecendo nada, velho. Vamos na tanqueira. Tá pega, mano. É, mano. Vocês querem tentar? Quebra, tenta aí, tenta aí. Não tá quebrando, não. Eu vou mais perto, Mike. Vamos ver. Cola o dedo, mano. Mais perto? Ai, meu Deus do céu. Vai voltar. Deixa eu ver, tá com... Ai, mete bala, Maicola. Agora tem que dar uma rodadinha embaixo, Maicola. Aí, ó. Não quebra, pode Mike. Vou meter tiro de novo, Maicola. Vou meter antes de... Dale, Maicola, dale! Dale, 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 que o negócio aqui tá louco, mano. Eita, pega, mano. Ô, louco. Mano, não quebra, velho. Hã? Não quebra. Não vai, não o vai, negócio vai. Tá complicado, hein, mano. Quer tentar, mano? Não, eu já percebi então, mesmo. Então o negócio é o seguinte agora, mano. Cheguei. Chegou a hora do nosso tenebroso aqui. Pega a Eisenbach aí pra nós, que nós vai meter bala não nela. Vai, então. Vamos ver aqui, mano, ó. Já posicionamos aqui. A produção aqui, ó. Trouxe outra latinha, porque essa daqui, ó, que sobrou. Mostra aí pra galera, ó. Ó, sobrou foi nada, mano. Sobrou foi nada. Ele vai colocar ela no cantinho porque agora não vai atirar. Vou mandar o primeiro aqui na Eisenbach. Não sei se eu vou acertar. Já direto? Tomara. É, vou mandar direto, só pra nós ver. Vocês estão prontos pra ver isso aqui? Mano, é que tipo, se aquela lá já furou a de Eisenbach, vai furar de novo. Mas não atravessou, mas eu lembra? Quero ver a de Coca e a de Nescau se vai furar. É mano. Forte mesmo? Vamos ver. Nossa! Tá pica. Nossa, vazou. Atravessou, mano. Atravessou. Atravessou. Pegou no raspão, mas atravessou. Vai lá, rapaziada, ó. Tem dois furos, ó. Nossa senhora. Caraca. Vou mandar um aqui agora na latinha de Monster. Será que vai? Ah, de Monster eu acho que vai. Só eu quero ver a de Nescau, mano. Fazer o teste. Errei. Acertou. Esse aqui é mais difícil de acertar, vocês perceberam? Uhum. Ó. Pegou aqui embaixo. Saiu aqui. Não, entrou nossa. Por aqui e saiu aqui, mano. Nossa, olha o jeito que sai, mano. Ele sai entrou a... aqui e saiu desse lado. Deixa eu recarregar ela lá. É. Nossa, sai igual uma tangerina. Aí aqui, mano. Costa, ela, né? Ela abre uma tampinha, abre um negocinho, né? Aham. Uhum. Tá. Mano, vamos fazer o seguinte. Vamos agora pra latinha de Nescau. Vou deixar as ondas aqui pro Maicola e pro Aruan. Vamos ver a potência desse negócio aqui. Vamos ver como que vai ser. Bom, agora, mano, vai ser a vez aí do Maicola tentar. Depois Nescau? O Aruan. Na latinha de Nescau. Então vai, então. Meu Deus, achei que ele ia dar um tiro no câmera. Eu acho que ele não sabe se lugar. Ai, meu Deus. Errou. Nem mexeu. Opa!
Eu vi o barulho da dentro, bolinha hein? Ficando ali dentro, eu hein? Eu também, hein? Entrou por aqui, quase saiu. Nossa, olha onde que é. Quase saiu, ó, galera. Será que de mais perto, eu acho mas que tá, vai? Tá aí? Vamos tentar dar um de perto? Vai. Dá um de perto aqui, mas não, mas bem perto mesmo. Aqui mesmo? É. Ó, vamos ver. Não, nem entrou. Nem hein? Entrou? Por que será? Não sei. Que estranho, será né? Será que a parte de cima, peraí, foi não, na parte de cima que você mirou? Mira aqui no meio, mais ou menos. Vamos ver, vamos ver. Ué, foi fora. Vamos ver. Mano, estranho, viu? Parece que de longe teve uma precisão melhor e de perto não. Vocês perceberam isso aí ou não? Ah, cadê, ó? Quantas bolinhas tem aí? Algumas. Bom, ó, rapaziada, tá carregado de novo. Vai que é tua, Aruan. Hora de você acertar o litro de coca, mano. Vê o litro de coca. Litro de coca? Quer ir mais perto, Aruan? Pode ir mais perto. Pode ser. Não tem problema não. Vai ver de perto aí, só vou tampar. Você quer em cima, embaixo, no meio? No meio, com precisão total. Só vou tampar aqui uma parte aqui. Ah. Um, dois, três e lá vai ele. Nossa senhora, parece que fez até mais barulho esse. Bom, vamos ver aqui. Onde que acertou? Aí. Não fez nada. Nada? Não nada. Furou? Não furou. Só arrancou a lasca do... Como assim? A bomba. O plástico é forte, mano. Bom, mas de novo? Vamos fazer um teste não aqui, não ó. É possível. Dá um tiro no Mercado Livre aqui, vai. Tá. Vamos lá, vamos ver o que, que faz três, ali. Três e... Mercado Livre entrou aqui o tiro, ó. Aham. Uhum. Atravessou bonito, hein? É. Ó. Aí foi bonito. Aqui, rapaziada, ó. Foi um buraco aqui, ó. Bom, mas agora, mano, vamos pra parte do Gran Finale. A parte do Gran Finale é na garrafa de Jack Daniels e na garrafa de Tanqueray. Será? Isso aqui vai atravessar? Será que vai ser mais forte do que a AUG? Vamos descobrir isso agora. Vamos lá. Eu acho que atravessa. Vou mandar o primeiro na Tanqueray ou na Jack Daniels? Na Jack, né? Na Jack? Opa! Você sempre escolhe o Jack primeiro, né? Sempre. Esse Aron é um pinguço, rapaziada. Deus. Meu Deus, vamos lá. Lá tá voltando esse negócio, vamos mano. Voltar. Será que voltou? Voltou, mano. Será? Eu não vi se acertou. Jesus. Seu. Mano, eu acho que eu errei, hein? É tomara mesmo. Eu acho que eu errei, vamos ver. Achei potente, hein, mano? Não fez isso. Velho. Olha aí, mano. Olha aí. Não fez isso que ele baixou. Ele fez aqui, velho. Ui! Nossa senhora, mano. Tá. Mas é o seguinte, Jack Daniels não aguentou, virou um caneco isso aqui. Tirou porte pra usar essa arma aí, mano? Não é possível. Aí cai a bolinha na cabeça. Tum! Bom, mas é o seguinte, agora, mano, vamos carregar e eu vou deixar eles tentar derrubar aqui a Tanqueray. Vamos ver como que vai ser. Bom, eu vou passar a vez aqui. É um dos dois. Quem que vai ser o primeiro aí? Ele, Joe. O Maicola já bom. Gostou bastante da ideia. Então, Maicola, se posiciona bem, bem firme mesmo, assim, tá, ó. Vai. Se você dava até uma caixadinha, tipo Call of Duty mesmo, assim, ó, sabe? Pra você ver pra o direto, estouro, mano. Quer ver o pipoco? Não, pra mete quebrar. Bala nesse bagulho, Maicola, ué. Ai, ai, ai. Nossa, nossa senhora. Louco. E parece que com a bolinha lá dentro, mano. Vocês viram ali o que fez, né? Meu Deus. Mano, não tem jeito, rapaziada. É muito forte, mano. Ela é muito forte, essa arminha. Será que tem bala ainda? É, vê ainda. Dá uma no olho. Não sei, vamos testar. Cabeça. O importante é o óculos, entendeu? Tá de óculos. Aham, uhum. É, acabou. É, acabou. E, gente, conclusão aqui que a gente acabou tirando. Vocês perceberam que a argan ali, a cromada, não fez nada na garrafa de Coca-Cola. Já na garrafa ali de bebida, estraçalhou. Eu acredito porque a batida é mais seca. Acho que é por causa do quê? Pra mim não faz sentido nenhum. Não faz sentido? É lógico que não. Deu um estraçalhou ali a Jack Daniels e a Tanqueray. E como que a Coca-Cola não fez nada? Estranho, né? Não faz sentido. Você deve saber isso aí. Mano, eu acho que eu acredito que porque o plástico, ele amortece, entendeu? Pode ser isso. Bom, sei que conseguimos testar. Curtiu as arminhas, Marcola? Uhum.
Top, né, mano? Dá pra tirar onda, mano. Dá pra tirar onda. Vira e mexe, eu gosto de brincar com elas. Deixa aí nos comentários a opinião de vocês. Vou estar de olho aí em todos os comentários. Vamos brincar mais um pouco aqui. Vou encerrando esse vídeo. Logo, logo eu tô de volta. Tem vídeo novo todo dia aqui no canal. Tem vídeo meio-dia, 6 horas da tarde, todos os dias. Então, deixa o sininho de notificação aí ativado pra você não perder nenhum vídeo. Bom, eu vou indo nessa. Muito obrigado todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu e fui!